Bem-vindo ao canal Ho'oponopono abençoado. Um espaço de cura interior, reconexão com o divino e transformação consciente. Hoje vamos falar sobre um tema muito importante e libertador. Como limpar a raiz da ansiedade que leva à compulsão alimentar. Você já percebeu como, muitas vezes, a comida se torna uma forma de preencher um vazio interno? Não é fome física, é emocional. É a mente buscando alívio, tentando silenciar uma dor que nasceu muito antes do momento presente. Mas a verdade é que tudo é possível de ser curado, porque o poder divino está dentro de nós. E quando unimos fé, consciência e limpeza interior, até os hábitos mais difíceis se transformam. A compulsão alimentar não é o problema. Ela é o sintoma de algo mais profundo. Por trás dela, existem memórias antigas, crenças e emoções guardadas que dizem: eu não sou suficiente. Eu preciso me preencher. Eu não aguento mais sentir isso. Essas memórias ficam gravadas no subconsciente. E é o subconsciente que cria a nossa realidade, inclusive os impulsos automáticos. Por isso, não adianta lutar contra a compulsão com força de vontade. É preciso limpar a causa invisível, a raiz emocional e energética que sustenta esse comportamento. E é exatamente aí que entra o Ho'oponopono. Essa prática atua diretamente na mente subconsciente, liberando memórias que geram dor, ansiedade e descontrole. Ela não luta contra o problema, ela purifica o que está por trás dele. Neville Goddard dizia: tudo o que você acredita ser verdade, torna-se sua realidade. A fé é o poder criador que move o invisível. Quando você acredita que pode ser livre, o divino dentro de você começa a agir. Quando você imagina a paz em vez do desespero, você começa a manifestar cura. A fé não é algo distante. É a presença viva de Deus dentro de cada um. Ela está aí, em cada respiração, pronta para transformar tudo o que você pensa ser impossível. E quando você une essa fé ao Ho'oponopono, algo milagroso acontece. As memórias que alimentam o medo e a compulsão começam a se dissolver. A ansiedade perde força. E um novo estado de equilíbrio começa a surgir. Agora, feche os olhos. Respire profundamente. Sinta o ar entrando e saindo do seu corpo. Traga à mente o momento em que você costuma sentir ansiedade ou desejo compulsivo de comer. Apenas observe. Sem culpa. Sem julgamento. Agora diga mentalmente, com sinceridade e amor: dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Dor que vira fome, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Repita devagar, sentindo cada palavra. Imagine uma luz azul clara envolvendo seu coração e sua mente. Essa luz é o divino em ação, limpando, curando, libertando. Continue respirando e sinta a leveza tomando o lugar da ansiedade. A compulsão não é mais necessária. Você está seguro. Você está em paz. Você está no comando da sua criação. Obrigada. Lembre-se, tudo é possível. Você não está preso ao passado, nem às suas memórias. O divino habita em você, e ele tem o poder de recriar a sua vida a partir de agora. A cada vez que sentir ansiedade, pratique o Ho'oponopono. Limpe, respire, confie. Porque quando a mente se acalma, o corpo também se equilibra. E quando o coração se abre, a cura se manifesta. Se esta mensagem tocou seu coração, curta este vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Assim, seguimos juntos neste caminho de luz, fé e libertação. Com amor, paz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!